Fala rapaziada, beleza? Leonardo aqui do canal AlphaTech. Vou mostrar uma dica rápida para você, tá? Estamos com esse equipamento aqui. Esse equipamento aqui é um equipamento duto, é um VRF, porém a unidade evaporadora é dutada, como vocês podem ver aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É dutada. E vou mostrar para vocês o que está acontecendo e como a gente vai fazer para resolver esse problema. Se você não é inscrito no nosso canal, já se inscreva, curta, compartilhe e vamos pro vídeo. Aqui, pessoal, a gente já tá abrindo aqui, tá tirando os parafusos do equipamento, certo? Já colocamos aqui, ó. E agora a gente vai ligar e vocês vão ver o que que tá acontecendo com esse equipamento. Já adiantando aqui, ele tá tremendo todo, tá desbalanceado. E vou mostrar para vocês o que que tá acontecendo, ó. É muito barulho e tá tremendo muito, tá vendo? A máquina chega a andar ali, ó. Então vou mostrar para vocês qual é o problema dele. Aqui, pessoal, o defeito tá aqui, ó, na correia, tá vendo aqui, ó? Olha isso aqui, ó. Correia frouxa, certo? Desbalanceada. O equipamento começa a tremer todo, a balançar todo. Ali tá o evaporador, tá? Aqui tá a unidade de ventilação e a gente vai ter que alinhar agora esse motor aqui, aproveitar e colocar uma correia nova. Ali, ó, os dentes ali estão já comidos já, certo? E a gente vai colocar uma correia nova, alinhar e mostrei para vocês como que vai ficar esse serviço, beleza? Serviço rápido aqui de fazer, não tem muito mistério. Então aqui, pessoal, a gente já trocou a correia, certo? Vamos ligar agora. Ó, já parou o barulho, tá vendo? O barulho aqui é porque tá aberto aqui a tampa, mas já parou de tremer. Não tá tremendo mais. Olha aí, perfeitinho. Já alinhamos, fizemos tudo aqui. Correia aqui tava gasta já, ó. Tá saindo, desmanchando na mão. E é isso aí. Serviço pronto no VRF, concluído com sucesso. Colocamos a correia, apertamos o motor ventilador, certo? E o serviço está aí executado. Beleza? Então, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, curta, compartilhe nossos vídeos. Vamos fechar a máquina aqui e vamos para cima.